em chatela com Ariane Cândido, que está lá na Polícia Rodoviária Federal, porque a PRF e a PM apreenderam 1,5 tonelada de maconha na BR-153 em Hidrolândia. 1.500 quilos de maconha. Ariane Cândido, bom dia para você. Adianta essa história para a gente. Bom dia, Branquinho. Bom dia para você de casa que está assistindo o Balanço Geral. Branquinho, foi um pouco mais do que isso, viu? Foram quase 2 toneladas de maconha apreendidas ali na BR-153, na altura de Hidrolândia. E um trabalho incansável da PM e da PRF juntos ali para poder conseguir encontrar, né, apreender essa droga e prender também quem estava levando essa droga para o Rio Grande do Norte. Vamos conversar ao vivo agora com o Capitão Lins, que é da CPE. Ele vai contar para a gente, porque essa ação antes ali, ela já existiu muito antes, né? Ela começa muito antes, são mais de 10 horas de monitoramento incessante em cima desse bandido, né, para conseguir prender e apreender essa droga. Como é que foi? Pois bem, os levantamentos de informações a respeito desse indivíduo que foi preso nessa ocorrência, na verdade, eles se iniciaram desde a primeira vez que ele havia sido preso pela prática do mesmo crime, o tráfico interestadual de drogas. A partir desses levantamentos foi feito o compartilhamento de informação entre as equipes da CPE e a Polícia Rodoviária Federal. E essa troca de informações possibilitou o início de uma operação integrada entre as duas forças, que possibilitou a abordagem deste indivíduo que dirigia um caminhão carregado com essa droga pela BR-153 na altura de um posto de gasolina. Né? Então, conjuntamente, as equipes de CPE e as equipes da PRF realizaram essa abordagem, onde, após isso, foi feita a apreensão dessa quantidade de entorpecentes nesse caminhão. Nessa abordagem, eu imagino, né, que vocês precisam ter aquela expertise, porque o cara vai tentar disfarçar, sei lá, dificultar o trabalho da polícia o tempo todo, isso em qualquer ocorrência. Pois bem, como é de praxe, né, eles têm toda uma expertise para o tráfico de drogas, aí, principalmente quando ele é feito entre os estados. Né, normalmente, eles acoitam essa droga, esse entorpecente, em fundos falsos, né, em compartimentos escondidos dentro dos veículos. E foi então que, nesse trabalho conjunto entre a CPE e a PRF, também os bombeiros, nós conseguimos aí, constatar a droga num compartimento falso dentro desse caminhão. Obrigada pela sua participação. E aí, como bem dito aqui pelo capitão, né, que foi abordado ali o caminhão em um posto, levado para o posto da PRF, onde continuaram com esse trabalho em equipe. Como é que foi a partir daí? Nós estamos ao vivo também com o Thiago Queiroz, que é superintendente executivo da PRF, vai responder para a gente a partir daí como que foi. Bom dia a todos. Então, como bem dito pelo capitão, nesse esforço integrativo das forças de segurança pública, a droga era transportada do Mato Grosso do Sul para o Rio Grande do Norte. Ela estava oculta num compartimento de carga do caminhão. Foi necessário acionar o corpo de bombeiros e também a concessionária, que num trabalho de serralheria, de alicates, um trabalho árduo, conseguiu localizar a droga dentro do caminhão. E aí foi retirada as 2 toneladas de droga. O motorista do caminhão, que tem 31 anos de idade, foi preso, encaminhado para a Polícia Judiciária, e então foi feito o flagrante da ocorrência. E é realmente até aquilo que a gente estava conversando aqui antes, né, Thiago? Vocês têm uma troca de informações muito segura para chegar a esse ponto, né, de apreender tanta droga. Sim, tanto no levantamento de informações, é uma ação conjunta, quanto na abordagem em uma ação conjunta das forças de segurança, em especial da Polícia Militar do Estado de Goiás, nesse caso pela CPE, tanto da Polícia Rodoviária Federal, e aí o êxito dessa operação, o êxito dessa ocorrência, que resultou aí nessa apreensão de 2 toneladas de maconha. Eu agradeço muito a participação de vocês, parabéns pelo trabalho de vocês, eu acho que esse é realmente o caminho. A gente tem visto, né, resultados ótimos aí com a integração das forças, das polícias, né, das forças de segurança do estado de Goiás. E só completando aqui a informação, Branquinho, esse camarada aí que foi preso, né, pela segunda vez por tráfico de drogas, de 31 anos, estava saindo do Mato Grosso do Sul com esse caminhão, com esse bitrem carregado de droga,
indo lá para o Rio Grande do Norte, pensa a audácia desse homem, né? Será que achou que ia passar todo esse percurso aí, não ia dar nada? Ele ia ganhar por isso, né, segundo o que ele disse para a polícia, R$80 mil pelo serviço. Só que não ganhou nem os R$80 mil e agora responde por mais esse crime de tráfico de drogas. Muito obrigado, Ariane Cândido. Agradeço ao pessoal da Polícia Militar e também da PRF. Sabe o que ele vai ganhar agora? Vai ganhar é cana, vai ganhar um xadrez. Esse dinheiro aí não vai dar nem para pagar os advogados. E com certeza, como Goiás é um modal de distribuição, essa carga aí poderia ser distribuída aí daqui até lá no Nordeste, em outros locais.